Galera, tô aqui mais um vídeo com vocês. E hoje, galera, tem uma coisa pra falar. O Bernardo estava se preparando pra guerra contra a bruxa quando o Bernardo desapareceu. Eu realmente não sei o que aconteceu com ele, mas a gente vai estar procurando ele aí. Eu não tenho certeza se a bruxa pegou ele de novo, não sei. Mas a gente vai estar. Eu vou estar procurando ele aí nesse vídeo. Eu vou, sei lá. Porque vocês viram o que aconteceu com ele da outra vez que a bruxa pegou ele. Então, eu vou estar procurando aí e vou tentar achar alguma informação do que aconteceu. Um primeiro lugar onde eu devo procurar, que pode ser que ele seja lá, é no poço. No poço. Então, vamos lá, galera. Realmente, eu não sei onde ele está. Ele pode lá estar armando alguma coisa, galera. Realmente, eu não sei. Estou bem assustado. Porque eu tive que derrotar aquela criatura lá. Você viu o quanto tá lá? Nossa, mano. Peraí. A máscara, como assim? Era a máscara que o Bernardo usou quando ele tava enfeitiçado pela bruxa. Nossa, mano. Olha, como vocês podem ver, tem algumas fitas aqui. Isso pode. Quer dizer que o Bernardo foi enfeitiçado pela bruxa, mas ele conseguiu meio que tirar essa máscara e voltar ao normal. Eu acho que eu vou levar isso comigo, galera. Não é, ficar, não é seguro deixar aqui, né? Porque vai que a bruxa recolhe. Então vou levar comigo. Vamos lá. Vamos lá ver se a gente consegue achar outra informação. Só deixa eu guardar isso daqui lá na minha casa. Essa máscara aqui, bizarra. E eu já volto aqui. Vou pausar um pouquinho só pra guardar lá a máscara. Pronto, galera. Voltei aqui no posto onde encontrei a máscara. E parece que não tem como o Bernardo ter fugido pra lá, porque, como vocês podem ver, tem parede e ele não é uma aranha, né? Pra escalar parede. Então, certamente, ele foi ou pro lado de lá, ou pro lado de lá, ou desceu pra baixo. Vamos lá. Tal. O que é aquilo ali? Ô, Helena! Caramba, Helena! Aquilo tava ali. Você sabe de onde aquilo ali veio? Sabe, Helena? Parece que. Ah, não. É o crânio que o Bernardo usou. O crânio do marido da bruxa. Olha, o crânio do marido da bruxa. Caramba, mano. O Bernardo, de alguma forma, conseguiu se livrar desses itens. Ele usava assim, ó, pra bater. Mas é melhor guardá-la também, né? Antes que eu acabe assim, antes que eu acaba, antes de eu acabar sendo enfeitiçado igual o Bernardo. Então eu vou guardar esse crânio lá e já volto. Eu não sei se é seguro deixar as coisas que eu encontrei aqui, mas eu acho que eu vou arriscar, né? Mas olha, lembra, crânio e máscara. Vamos procurar por mais coisas. Bom, vamos lá então, né? Eu acho que falta ainda o bastão que o Bernardo usou pra me atacar, mas vamos procurar por ele. Certamente, o Bernardo não está na rua de baixo, porque estão fazendo lá na rua de baixo está interditado, então certamente ele não deve estar lá. Mas vamos procurar mais pelo condomínio em busca dele. Peraí, eu vou voltar lá, sabe? Só pra conferir que ninguém pegou aquelas coisas, sabe? Porque sabe que tem as criancinhas que sabem brincar. Sabe, galera? Sabe que às vezes pegam e tal. Helena, sabe onde é que estão as coisas que estavam ali agora há pouco? O crânio do marido da bruxa e a máscara do pânico? Como assim você não viu, Helena? Não tá aqui mais. Como não tá? Eu não peguei. Como?
Galera, então, eu chamei o Gabriel e a Helena aqui pra gente conseguir desvendar esse mistério junto no vídeo de hoje, né? Uhum. E você, a Helena e o Gabriel, eles assistiram o vídeo que eu e o Bernardo gravamos anteriormente. Na verdade, eu assisti com o Bernardo, não com o Gabriel. Então, mas o Gabriel também entra bastante aí no canal e assiste os vídeos. Muito. Helena, eu vou lá procurar mais pra lá e você mais pro lado de lá e você procura dentro da casa, beleza? Tá. Vamos lá, Gabi, né? Vamos lá, então. Vamos lá até o poço, ver se tem mais alguma coisa, né? Porque vocês viram, né? Vocês viram que desapareceu os itens que eu deixei na mesa de vidro. Como assim você viu um bicho bem esquisito, Gabriel? Pera aí. O Gabriel tá falando que viu um bicho bem esquisito. Eu não tô confiando muito nisso. O bicho que tá com capuz. Capuz? Não. A gente já derrotou ele. Ele era o Bernardo. Bernardo. Agora, né? Olha, aqui pode ser a casa. Corre, Adriana! Vai fora! Galera, o bicho tá ali. É o pânico. Cadê a Helena? Ai. Ele bateu em mim com aquele negócio. Ai, meu cotovelo. Olha isso. Galera. Ai, Gabriel, você... Ai, corre! O bicho tá ali. Vamos lá ver, Gabriel. Galera, agora a gente vai... Tenta meter... O que aconteceu, Heitor? Eu não acredito que a bruxa enfeitou a Helena, galera. Por que eu tô com o crânio na mão? Eu não acredito. Pelo amor de Deus. Ah, Helena! Eu não acredito que você fez, você tentou destruir eu e o Gabriel. Eu não fiz isso, não. Tá. Pera aí, Helena. Helena, espera, Helena. Agora a gente precisa. Espera aí. Agora a gente precisa. Vem aqui, Helena. Agora a gente precisa achar o Bernardo e se preparar para a próxima batalha contra a outra pessoa que for. Eu sou o Gabriel. A próxima pessoa que for controlada. São três pessoas que são controladas. Já foi o Bernardo, já foi você. Agora a gente precisa derrotar a terceira para o nosso caminho estar livre. Para irmos até a bruxa e matá-la.